Olá! Hoje na nossa aula de Natureza e Cultura, vamos relembrar o que nós conversamos na aula passada? Nós falamos sobre o que é preciso para preparar a terra para plantar e os frutos nascerem daquela grande árvore para ir até o mercado para a gente consumir. Primeiramente, o trabalhador rural deve arar a terra. O que é arar? É deixar ela fofinha, bem solta, tá bom? Depois disso, ele coloca o adubo, que é como se fosse uma vitamina para a terra. Depois que ele colocou o adubo, misturou na terra, ele irá plantar a sementinha. Olha só a minha sementinha aqui. Depois que ele plantou a sementinha, ele vai regar. Só que ele não consegue regar sozinho, não é mesmo? Do que ele precisa? Ele precisa da ajuda da chuvinha. Olha aqui a minha chuvinha. Essa nuvenzinha aqui tá soltando muitas gotinhas de chuva, né? Pra regar a terra e a sementinha que tá lá dentro. Depois, nós precisamos também da ajuda do sol. Olha ele aqui, o sol. Tá? Para então a plantinha começar a crescer. Olha aqui o brotinho. Viu? Depois do brotinho, ela cresce, cresce, cresce e vira uma linda árvore. E aí nascem os frutos. E depois os trabalhadores rurais vão até as árvores, colhem os frutos e levam até o mercado para consumirmos. Agora, depois de relembrarmos tudo isso, eu quero que vocês registrem isso para a tia. Combinado? Façam um desenho bem bonito sobre o que é preciso para preparar a terra para nascer uma árvore e os frutos para a gente conseguir comer. Tudo bem? Eu vou aguardar essa atividade, hein? Um grande beijo!